Que lindo. Que história linda. Que história emocionante. E assim, eu posso dizer que eu tô muito feliz com esse final, gente. Eu me sinto muito feliz com as decisões que nós tomamos. Eu me sinto muito feliz pelos caminhos que nós trilhamos. E assim, nossa, que jornada maravilhosa. Maravilhosa. De verdade, em todos os sentidos possíveis. Eu acho que todos os jogos de Life is Strange, de certa forma, nos permite ter esse tipo de experiência, sabe? Aonde a gente reflete sobre as nossas decisões, sobre as nossas vidas. Inclusive, a gravação da última gameplay que a gente teve desse jogo, aonde a Alex reviveu as memórias que ela teve com a mãe dela, me pegou muito profundamente, sabe? Pessoalmente comigo, por eu ter vivido basicamente a mesma situação na minha própria existência, sabe? E assim, o luto é um negócio que, assim, você aprende a sobreviver com aquele sentimento e com a ausência da pessoa. Mas sempre fica lá. Vem um feixe de luz que pode ser feito através de uma memória, de uma situação, que faz com que você se lembre completamente que aquela sombra ainda está presente na sua vida. É algo muito difícil de lidar. Mas que com a paz, com as pessoas certas, com a mente no lugar certo, você consegue aprender a superar esses momentos de fragilidade, esses momentos de dificuldade, para viver o que a vida tem de melhor para te oferecer. É um tempo tão curto que a gente vive nesse mundo. A nossa existência é tão breve comparado com a existência do nosso mundo, comparado com a existência desse universo. Então eu acho que a gente tem o direito de tentar fazer o melhor que pode durante o tempo que estamos aqui. Às vezes é difícil, as situações são extremas, tem muitas coisas que fogem do nosso controle. Mas ainda assim, eu acho que no nosso mundo pessoal a gente tem um poder, às vezes quase como de nos enganar. De ter esperança de um futuro melhor, de ter esperança de dias melhores, de ter esperança onde a gente vai viver coisas que muitas vezes nos parece ser tão distante, que parece ser tão de uma outra realidade que não agora no qual a gente está vivendo. E eu, particularmente, é assim que eu vivo minha vida também. Eu sou uma pessoa que eu passei mais tempo da minha existência lutando contra estar viva, lutando apenas para tentar lutando apenas para tentar descobrir o que que significa ser feliz. E agora, eu tô no momento melhor mentalmente, em todos os sentidos possíveis, eu quero aproveitar as pequenas coisas de todos os meus dias. Tem dias que são mais fáceis, tem dias que são mais difíceis. Mas eu acho que é como a gente encara a vida que torna ela uma experiência no qual a gente se sente orgulhoso de tudo e todos os minutos que nós sobrevivemos dela. Eu acho que jogos como Life is Strange traz esses pensamentos, traz um sentimento de como a gente deve valorizar os momentos que a gente tem na nossa vida, em todos os sentidos possíveis. E, pô, só gratidão por ter tido essa experiência com esse jogo e animada pra gente trazer outros jogos que sejam tão impactantes quanto esse. Se você gostou dessa gameplay de Life is Strange True Colors, lembra de curtir, comentar o que você achou dessa jornada até aqui e lembrar que você pode se tornar membro por apenas R$1,99 ao mês e ajudar a continuidade do nosso canal por aqui. Clica no primeiro link, saiba mais detalhes sobre o assunto e todos os benefícios que você pode conquistar em ajudar o nosso canal. Muito obrigada por ter assistido essa gameplay. Dois beijos para quem quiser e até a próxima. Tchau, tchau!